Saiu a atualização do Pop Playtime capítulo 3, igual ao oficial da Play Store. Então, eu tinha gravado pra vocês aí a versão 00.7 e saiu essa versão aqui, 0.11. Então, eu vou estar testando junto com vocês. Sempre quando eu atualizar algum desses jogos que eu trago aqui, vocês comentam, certo? Bora dar skipão aqui que eu quero ver até onde esse jogo tá indo. Beleza? Só bora ver até onde esse jogo tá indo. Ó, tá aqui, ó. Essa parte já tinha, né, velho? Mas, velho, se ligue só. Eu tinha testado no celular. Essa parte aqui não trava, certo? Mas eu tô jogando no emulador aqui, que é a mesma coisa como se fosse um celular, mas aqui não tá mostrando, beleza? Vocês comentam se no celular de vocês essa cutscene tá rodando de boas ou se tá travando como tá aqui, certo? Então já passou ela aqui, ó. Bora esperar o jogo carregar e eu quero ver até onde essa versão tá indo, velho. A última vez que a gente viu, tinha aquela porta lá com o nome em breve. Agora bora ver aqui, ó, tá aqui. Deu uma travadinha, ah, sim, é porque tava carregando. Beleza, tá aqui, ó. Eu vou adiantar que eu quero ver até onde esse jogo tá indo, bicho. Sim, aí. Ó, a porta é vem, a porta não. Vixe, bugou. Ah, não, não bugou, não. Sim, beleza. Ah, aqui a gente já tinha ido, né? Belezeira, só bora. Sim. Essa parte aqui também já tinha. Bora subir aqui, que a gente agora vai ali. Sobe. Isso. Um, dois, três e pula. Agora aqui também. Pula. Esse daqui não vai até em cima, ou vai? Caraca, vou ter que esperar. É, esse verde só vai até aqui, então posso ficar aqui em cima. Quero ver até onde esse jogo atualizou, velho. Véi, esse jogo é umas das fan games mais top que tem até então, né? Você que não viu, eu gravei aí um que saiu no Roblox lá. Tem um mapa quase todo, certo? Um, dois, três e... Caraca, bugou e mesmo assim foi, véi. Eu sou muito cagado, viu? Sim, aqui já tinha, de boas. Bora entrar aqui. Oh, não tinha essa parte não, véi. De carregando. Oh. Ah, eles devem colocou pra salvar, né? O bom dessa fan game aqui, velho, é que os caras fizeram igualzinho ao oficial. Tipo, até o gráfico aqui, ó. E também o ambiente tá igual, certo? Aqui era essa porta aqui, ó, que tava com em breve, certo? Mas bora ver, além dela, o que que mudou. A gente viu ali que tem ali aperte a grab pra abrir, certo? Mas bora andar aqui pra ver se adicionou mais alguma coisa. Ou se não. Ó, aquela parte ali eu acho que não tinha não, velho. Bora pra aquele lado ali que eu quero ver o que vai ter. E aí? Bora ver. Essa parte tinha? Eu não lembro se tinha. Vocês comentem aí se tinha ou não. Mas bora ver o que que tem naquela porta ali. Que aparecer, use a grab para abrir a porta aqui, ó. Olha lá. Caraca, ó, aquele dinossauro, velho. Sem o quê? Caraca, esse daqui tá pendurado. E aí? Só bora. Caraca, igualzinho, velho. Os caras botaram pra lá, viu? Isso aqui entra? Não entra. Só bora. E aqui? Não abre ou abre? Abre ou não? Não, tá dizendo... Ó, oh, aqui tá mostrando ali alguma coisa ali, velho. Mas parece que não abre. É, eu acho que só veio até aqui então, né? Ele não abre, eu tenho o outro lado, mas eu acho que não. Mas aqui tá mostrando, ó, vocês veem aqui no canto, ó. Quando vai no canto, ó lá, ó. Mostra alguma coisa, ó lá, ó. Tá vendo? Ó lá, ó. Tem alguma coisa ali, mas não abre. Abriu agora, depois de 10 anos abriu. Que é isso? Que é isso aqui, velho? Como assim? Dá pra pular? Tem outra porta aqui, ó. Eu acho que ele botou isso aqui já pra gente não passar, que não passa de jeito nenhum, velho. Tá vendo? Quando a gente tenta pular, o boneco meio que bate numa parede invisível ali e vai pra baixo. Mas beleza, tá fazendo isso é porque a gente não é pra passar. Ah, me liguei! Aqui agora a gente tem que... Vai ser aquela parte que a gente puxa o negócio aqui, ó. E vai, certo? É isso mesmo. Mas eu acho que aqui não vai não, velho. Ou vai? Caraca, tá muito escuro, velho. Deixa eu ver se abaixa. Véi, pior que está baixando e tá muito rápido. Deixa eu ver se eu ia até no canto aqui se vai. Pior que vai. Bora esperar subir aí. E bora correndo pra ver se a gente consegue chegar lá no outro lado. Então bora de novo aqui, velho. Que eu caí. E bora tentar ir aqui. Só bora. Só vem.
Um, dois, três e... Aqui tem que ser rápido, velho. Senão não vai não, ó. Ó. Caraca, bicho. E agora? Como é que vai aqui? O cara tem que ser pro play, senão não vai não. E aí? Ah, aqui, ó. Daqui pra ali, velho. Eu vou esperar baixar mais uma vez, que eu já perdi tempo aqui, ó. Tá vendo? Só bora. Dá uma resinha aqui, bola pra trás. E daqui a gente vai pra frente. Aí. Só vai. Caraca, quase não ia, velho. Por pouco. Eita, caraca, velho. Ó, parece que a mão milagres mexendo ali. Mas ali na frente você está vendo em breve, beleza? Então, esse jogo tá vindo aqui, velho. Se sair, quando sair a atualização, vocês quiserem, vocês comentam, beleza? Então é isso aí. Se tiver outro Pop Playtime, tipo oficial aí, que vocês acharem, que vocês quiserem que eu grave, vocês comentam. É nóis e fui. Bora pular aqui pra ver o que acontece. Um, dois, três e... Uai! Já era.